Olá pessoal, tudo bem com vocês? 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 Hoje nós vamos de Os Ombros Suportam o Mundo, Carlos Drummond de Andrade. Chega um tempo em que não se diz mais, meu Deus. Tempo de absoluta depuração. Tempo em que não se diz mais, meu amor. Porque o amor resultou inútil. E os olhos não choram. E as mãos tecem apenas o rude trabalho. E o coração está seco. Em vão, mulheres batem a porta, não abrirás. Ficaste sozinho. A luz apagou-se. Mas nas sombras, teus olhos resplandecem enormes. És toda certeza, já não sabes sofrer. E nada esperas de teus amigos. Pouco importa que venha a velhice, que é a velhice? Teus ombros suportam o mundo. E ele não pesa mais do que a mão de uma criança. As guerras, as fomes, as discussões dentro dos edifícios provam apenas que a vida prossegue e nem todos se libertaram ainda. Alguns, achando bárbaro o espetáculo, preferiram os delicados morrer. Chegou um tempo em que não adianta mais morrer. Chegou um tempo em que a vida é uma ordem. A vida apenas. Sem mistificações. Uma leitura muito distraída desse poema pode fazer com que a pessoa interprete como uma espécie de amargor da velhice. Mas nem de longe é isso que ele está falando. Essa poesia vem falar de um estado de neutralidade que, infelizmente, a gente só consegue na vida depois de ter passado muitos e muitos anos errando profundamente nas nossas ações e reações em relação às coisas. Fala daquele momento em que a gente compreende que as coisas são o que elas são, o que elas têm que ser, e que elas serão, assim, a revelia das nossas vontades, dos nossos desejos, dos nossos achismos. E que é a gente que cabe compreender isso e fazer o melhor possível dentro do que as coisas são. Essa pandemia, tudo que a gente teve que parar de fazer e suspender e esperar e deixar de manifestar as nossas vontades foi uma lição bem forte e severa para a gente chegar nesse ponto. Então fica o desejo de que todos nós, que a gente consiga compreender essas verdades da vida muito antes da velhice chegar, que a gente viva anos assim, com essa paz e essa placidez e toda essa depuração de consciência. Espero que vocês tenham gostado. Amanhã tem mais!